Fazer um barulho, fazer mesmo, fazer. Fazer. Pelo menos eu vou tudo gastar, fazer. Fazer. Minha boa problema, fazer. Fazer. Um bem é claro, fazer. Um slip blanco, fazer. Um slip rouge, um slip noir, fazer. Se ele tem um bouquet, fazer. Um bar de onel, mas falei de um bouquet, fazer. Ué, menino, fazer. Um bar de slip blanco, fazer. Mas. Tá, tá, tá. Lick, pá, não sei o nome, Lino. Sabe como é que é, mas é. Mas, sabe que. Balinho.